Todos sejam bem-vindos à segunda apresentação do EGSU 2021. Eu sou o Ricardo Born em nome do Núcleo Paraná Santa Catarina, junto ao Núcleo do Rio Grande do Sul da ABMS. Temos a satisfação de iniciar mais este evento. Eu já agradeço a todos pela pela presença. A gente vai falar um pouquinho só da a BMS, inicialmente é, apresentando, é, a, a BMS, que é a Associação Brasileira de Mecânica dos Solos e Engenharia Geotécnica, é uma entidade que foi criada lá em 1950 e reúne desde então os principais atores da, da geotecnia nacional. O objetivo da entidade é reunir e disseminar conhecimento técnico e científico. De modo a contribuir para que as obras de infraestrutura sejam projetadas e executadas segundo os mais elevados padrões de qualidade. Bom, hoje, a BMS conta com 10 núcleos regionais, dois comitês e 10 comissões técnicas. É, acho que é interessante nos dirigirmos especialmente é, aos mais jovens, é, buscando aproximá-los da associação, né, que é um meio bastante interessante de buscar conhecimento e bem como estreitar contatos com excelentes profissionais que ali já estão. Né. Então, sugiro que quem, quem tiver interesse, pelo menos, conhecer um pouquinho mais da BMS, acessar o site né, bms.com.br. Bom, a programação do, do, do e Sul que está ocorrendo, o GeoSul é um simpósio que, que ele sempre ocorreu de maneira física, né, e agora, devido à pandemia, nós fizemos essa, essa versão virtual. No último dia 29, nós tivemos a apresentação do professor Salles sobre, sobre solo grampeado, e na sequência teremos, de acordo com, com o calendário abaixo. Então, hoje falaremos sobre é, escavações urbanas, é, e na sequência dos próximos meses, sobre fundações e provas de carga instrumentada, geotecnias de aterros sanitários, dimensionamento de pavimentos flexíveis, aterros sobre solos moles e, ao final, a apresentação de artigos e do prêmio é, Samuel Chameck. É acerca da programação científica. A data de recebimento dos artigos está definida como, como dia 9 de agosto, bem como a sequência para a aceitação, envio da versão final, e depois uma eventual aceitação da versão corrigida e a apresentação dos trabalhos selecionados seguirá nestas datas aqui também. Então, pessoal que está... Precisando enviar um artigo, sugiro que se, atenta, se atente a essas, essas datas, especialmente do, especialmente do recebimento, que é agora no dia 9 de, de agosto. Sobre o prêmio é, Samuel Chameck, o mesmo que destina-se a distinguir o autor do melhor trabalho de alunos de graduação, é, realizado em instituição brasileira e, e, especificamente, nos estados de Santa Catarina e Paraná. Então, o recebimento dos resumos está definido para o dia 9 de agosto também, e a sequência dos trâmites tem as datas conforme o alinhamento do slide também. Tá? Eu acho que é um prêmio interessante. Quem tiver com essa, esse trabalho realizado no último bien, é interessante enviar, Eu acho que tem um reconhecimento bacana. É, bom, a comissão organizadora agradeço a todos pelo apoio, né, a diretoria executiva, que é o Vitor o Reinaldo Pinheiro, né? a diretoria técnica e científica do Marcelo Heidmann, Bianca Penteado de Aumenta Tonos, Ricardo Born, Isiane Pacheco, Kleber Floriano, César Huber e Magnus Barone, e na diretoria financeira o Giancarlo Domingues, enquanto na secretaria o Cleiton stresse da Silva. Bom, a palestra de hoje né, segue no tema de eh, escavações urbanas com soluções alternativas, no caso, a execução invertida, ou seja, top-down, né, e a palestra era feita pelo engenheiro Wilson Borges. Ah, gostaríamos de agradecer ao Cred Santa Catarina pelo apoio, né, bem como aos patrocinadores desta noite de eventos: né, a Dividade Systems, a Icotep Sistemas de Ancoragem. A Marcos Trojão, Engenharia e Geotecnia, e a Roxxler. O evento iniciará, então, com a apresentação do, do engenheiro Rodrigo Lopes, da Dividag. O Rodrigo é engenheiro civil, formado pela PUC do Rio Grande do Sul, com MBA em gestão comercial pela FGV. Ele é gerente comercial da Dividag nas regiões Sul, Centro-Oeste, Rio de Janeiro Espírito Santo e possui experiência de mais de 15 anos atendendo o mercado da construção civil. Rodrigo, muito obrigado pela tua presença, pelo patrocínio da Dividag e, por favor, a, a palavra é tua. Muito obrigado, Ricardo. Em nome da Dividag, eu gostaria muito de agradecer esse convite e a oportunidade aí de de apresentar a Dividag a todos vocês, né, é um grande prazer estar aqui nesse nesse evento, nesse, nesse fórum aí com vocês, tá certo? Então, vou falar um pouquinho da Dividag, né, da, dessa empresa né? de mais de 100 anos aí, uh, nossas soluções e produtos voltados para o tema da palestra, né, que é escavações urbanas. Então, a, a história, né? a Dividag é uma empresa fundada em 1865, então já está aí com 156 anos de idade. Né? Uma, uma coisa que nos perguntam com bastante frequência a questão da, da, do, do nome da Dividag. Né? Então, os fundadores, uh, os sobrenomes deles eram Dickerhoff e Weidmann, né? os alemães que fundaram a empresa com uma pequena empresa de construção. Então a, a, o nome da empresa vem do sobrenome desses fundadores, o DY de Dickerhoff, o WID de Weidmann e o AG na Alemanha, é como se fosse o SA aqui no Brasil. Então acabou abreviando tudo para Dividag, tá certo? Então, a empresa fundada lá em 1865, como, né, na, na, como construtora, né, e aí participou uh, de projetos muito grandes de... de bastante renome, como por exemplo a própria Golden Gate, no, nos Estados Unidos, e lá pela, pelo ano de 1950, a empresa passou a desenvolver os sistemas de, de proteção para pontes, e aí a partir daí desenvolveu a barra de Vidag, a mesma barra que a gente fornece hoje é, com bastante frequência e quantidade no mercado de geotecnia. Então, a partir desta data aí de 1950, a empresa foi abandonando o mercado de construção e virando uma sistemista, né? Patenteando a marca de Vidag no mercado e desenvolvendo uh, uh, acessórios e, e soluções para a utilização dela. Tá certo? Bom, enfim, aqui eu vou, vou dar um exemplo de uma obra até bem interessante, uma obra da construtora de Vidag, ainda no ano de 1929. Para quem é do Sul aí e principalmente de Porto Alegre, né, esse aqui é o Viaduto Otávio Rocha, mais conhecido por nós gaúchos aí como a, a, a escadaria da Boa de Medeiros. Então nessa foto aqui maior do, do slide dá para ver o nome da Dividade ali na entrada do Candeiro de Obras, né? E aí eu fiz questão de, de botar essa foto e botar também a foto mais mais aí, abaixo aqui. Que é a, uma foto tirada em 2014, a torcida da Holanda, na, na, na Copa do Mundo, ainda assistiu o jogo. Essa, essa, esse viaduto ele, ele liga o centro da cidade à Zona Sul. E, o, e um jogo da Holanda na Copa, no estádio Beira Rio, e a torcida estava se deslocando, na onde dá para perceber pela foto que a própria arquitetura deste viaduto, dessa obra de arte aí com quase 100 anos, a arquitetura está bem preservada. Né? Então, uma, uma curiosidade aí. Da, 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 da construtora Dividag aí de, de algum tempo já. Então, falar da Dividag de hoje em dia, né? Hoje a empresa, ela tem unidade aí em mais de 50 países, né? Atende a, a mais, de, mais de 10 setores, né, com, com 1.500, mais de 1.500 especialistas. Especialistas, a gente fala engenheiros especializados nas aplicações competentes nestes mais de 50 países e participando... Atualmente é de mais de 100 projetos. Aqui as fortalezas da, da empresa, né? Aqui a imagem da Golden Gate Bridge, que eu mencionei anteriormente. Então, a engenharia civil, né? O legado da engenharia civil alemã, com reputação global, que agora é global, né? As ancoragens em terreno, que é a nossa habilidade principal e maior contribuinte das receitas até o momento, né, que é o foco inclusive da apresentação, que é ancoragens em terrenos, né, uh, urbanos no caso, aplicações de pós-tensionamento, controles de monitoramento e software e robótica e dados a visão e valor da empresa, né? Nós fazemos a, a infraestrutura mais forte, segura, segura, forte e inteligente. Mais segura pela vanguarda, a experiência e conhecimento técnico da empresa. Mais forte que a qualidade dos nossos produtos, né? Preservando a infraestrutura e com, com projetos duradouros, né? e mais inteligente que é o futuro da Dividag, que é justamente prolongar a vida útil da infraestrutura e melhorar a manutenção, diminuindo a manutenção, né, pela, por com processos inteligentes aí de monitoramento e tudo mais. Cooperação externa, a gente mantém alianças estreitas aí com as organizações internacionais, os países e onde nós temos atuação, né? No caso aqui no Brasil, a ABMS é o nosso, o nosso parceiro aí como como classe, né, entidade de classe representativa do, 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 nosso, do nosso mercado. Então a gente faz questão de patrocinar a BMS, inclusive participar de todos os eventos possíveis aí promovidos pela mesma. Falar um pouquinho do produto, né, da barra de Vidag. Aqui eu fiz questão até de ter um desenho da nossa barra e também uma foto dela onde né, uma, uma característica da, da barra de Vidag né, é a robustez dela, né, o filete que é bem, bem alto né, da barra, bem espaçado e alto, o que facilita muito a rosqueabilidade de acessórios como porca e placa. Né. A gente chama a rosca de, de indestrutível porque ela, mesmo sofrendo impactos de transporte, manuseio, deslocamento na própria obra... Ela, ela não, não perde a roscabilidade dela, né? E ela tem essa, essa distância longa entre, entre os filetes aí que auxilia muito na, na instalação e na própria também ancoragem ao terreno com o bulbo de, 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 de nata de cimento, né? Então, essa, aqui na, na imagem dá para ver então uma porca, né? A placa, a luva de emenda, a própria barra. E tem outros acessórios que a gente fornece junto com o material, que seriam anéis de grau, espaçadores e outros. A gente divide os nossos sistemas em três, né, onde nós temos os sistemas de VIDAG, que se caracterizam pela tensão de escoamento de 950 MPa, onde nós temos aqui os diâmetros de 32, 36, 40 e 47 milímetros. O sistema ainda mais indicado em projeto aí é uma questão um pouco histórica também, que há mais de 40 anos, quando a Dividag entrou no Brasil, ela tinha apenas essa bitola. Hoje, a gente já tem três sistemas diferentes de aço com bitolas das mais variadas, aí do 19 até o. Então, é só uma, uma curiosidade. Outro sistema que a gente tem é o GEV Plus, que a gente chama, que ele se caracteriza, se caracteriza por uma tensão de escoamento de 950 mpa de 990 mpa, desculpa, 690 mpa, que vai do 19 até o 75, como eu mencionei, com uma diversidade grande de, de bitolas aí para se adequar às mais variadas cargas das mais variadas aplicações. E temos também o sistema GEV, do 19 milímetros até os 50 o, a característica do sistema GEV é a tensão de escoamento de 520 MPa. Uh, os sistemas GEV uh, e Dividag a gente di, diferencia. O, o GEV e o GEV Plus é rosca diagonal esquerda e o Dividag é rosca diagonal direita, justamente para não haver uma confusão em obra quando a gente tem fornecimentos simultâneos de, destes sistemas. Vamos falar um pouquinho de aplicações, então, que é mais o tema até da palestra do Wilson posteriormente, né? Então, a gente vai falar um pouquinho de solo grampeado, que foi o tema da, do último evento da BMS. Vou falar rapidamente, aqui tem uma imagem, então, da nossa barra ancorada em solo como o grampo, né? Então, dá para ver a, a porca, os espaçadores, que tem a função, então, de deixar a barra centralizada. E eu trouxe aqui, fiz questão de trazer alguns exemplos de obras, né? Isso aqui é a obra do Hospital Taquini, em Bento Gonçalves, obra deste ano. Né, com, a, com, com o fornecimento de muitos grampos do GEV19 Plus, né, onde a gente pode ver aqui a quantidade de grampos que tem e também uma profundidade grande de escavação desta, desta contenção. Aqui uma outra obra em Porto Alegre, da, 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 o que a gente chama do Caracol aqui em Porto Alegre, também com solo grampeado e concreto projetado. Aqui uma aplicação dos grampos com a malha metálica, onde neste caso a gente fornece daí as barras e as porcas, e esta placa aqui ela é fornecida pelo fornecedor da malha metálica, por possuir uma melhor uh, adequação e ancoragem em conjunto com a malha. A questão de botar essa foto aqui é uma, uma obra de uma contenção de um shopping em Bento Gonçalves, onde foi adotada uma estrutura mista, com tirantes e grampos. Então dá para se perceber na parte superior da contenção aqui os tirantes com perfis metálicos fazendo a distribuição do carregamento e na parte um pouquinho mais abaixo ali o solo grampeado com concreto projetado e mais abaixo a, a escavação em, em sã mesmo. Né? Então uma obra de, de bem, bem na área central de Bento Gonçalves bem interessante. Pelo, pela pela dificuldade e complexidade do, do, de toda a escavação e toda a solução adotada. Contenções provisórias. Então aqui alguns exemplos de obra também, eu trouxe uma obra da, da, de uma construtora chamada Domini de Caxias do Sul, já há algum tempo, em 2017, fiz questão de botar então esse esse exemplo pela pela solução adotada, que foi foram perfis metálicos com painéis pré-moldados atirantados. Que é uma solução que não é tão convencional, mas bem efetiva e foi, foi usado com êxito neste caso. Aqui, uma obra bem grande, que é da, da, feita pela Construtora Melnik Riven, chamada Linked, aqui em Porto Alegre, onde a gente forneceu uma quantidade muito grande de tirantes provisórios. Aqui, uma particularidade dessa obra é que a gente forneceu os tirantes provisórios, também estacas de tração, porque o nível do lençol freático era muito alto neste terreno e teve que se adotar uma, uma laje de supressão, onde as estacas eram armadas com aço convencional, mais a barra de vidag para suportar essa carga de tração, além de também fornecimento de barras para ensaios de prova de carga. Uhum. Aqui uma obra da construtora Copsten na Antônio de Barreiras, também aqui em Porto Alegre, então com uma contenção uh, provisória, com, com parede de diafragma atirantada. Uhum. Aqui uma obra bem grande que está sendo fornecida, que foi fornecida agora recentemente. Essa obra hoje eu diria que é a maior obra de Porto Alegre na, na parte de contenções. Aqui a gente forneceu muitos tirantes provisórios e vai vai haver também uma demanda nessa área do terreno aqui de grampos, né? E a gente também nessa obra, assim como na obra do link mencionado anteriormente, a gente tem fornecimento já até já instalado de, de estacas de tração para e supressão. Armadas com, com barras de Vidag, e também fornecimento de, de várias provas de carga estática na, nas estacas, até pela quantidade grande de, de estacas que, tinha, que haviam na obra. Contenções permanentes, aqui eu trouxe alguns exemplos mais de fora, aqui do Brasil também, mas mais de fora do estado. Né, a obra do Atacarejo, em Salvador, no Pará. Essa obra é bem grande, 702 tirantes, com sistemas do Dividag 32, 36, 40 e 47, para cargas. De, de trabalho permanente, né, de 40 até 86 toneladas, uma obra bem bem importante aí do, né, de, de contenção permanente. Aqui também uma obra da, da do Vale Carajás, da Vale, né, em Carajás, Pará, pebas Bahia, não, do Pará, com solo grampeado, com grampos de de do gev 32, a gente forneceu 4.140 grampos de 9 metros de comprimento, né? Então foi uma, uma obra bem expressiva aí também. Para mencionar que a gente lamina as nossas barras com, com 12 metros, né? E aí podemos fornecer no comprimento que que for mais adequado ao cliente, tá certo? Bom, era isso Aqui eu vou deixar o, o meu contato, meu e-mail, né? E agradecer mais uma vez a oportunidade de colocar à disposição aí para perguntas, consultas técnicas e comerciais também, tá bom? Muito obrigado. Rodrigo, obrigado pela apresentação. Obrigada a Dividade por, por estar sempre nos apoiando. Então, eu vou passar a segunda apresentação agora da Incotep. O que vai apresentar é o, o Alaor Coelho Júnior. Ele é engenheiro civil com experiência de 34 anos, 34 anos pós-graduado com especialização em obras de geotecnia túneis fundações e engenharia de segurança. Participou de inúmeros projetos, projetos dentre os quais destacam-se a linha 2, 4 e 5 do metrô de São Paulo, o mineroduto Minas Rio, como executor ou como acompanhamento técnico de obras. Atualmente é gerente de engenharia e desenvolvimento de novos produtos na né, Incadep Sistemas de ancoragem empresa do grupo Açotubo. Alô, muito obrigado pela tua presença, né, obrigado a Encotep por estar nos apoiando também, por favor, a palavra é tua. Olá, boa noite a todos aí. Em primeiro lugar, quero agradecer o convite aí, a Incotep, o grupo Assotubo, agradece aí a, a, o convite, né, e a gente está muito honrado em participar aí do, do evento, boa noite a todos, né, é, eu posso começar já direto, né. Então, veja, a Encotep, eu ia falar rapidamente sobre a Encotep, uma empresa do Grupo Assotubo. Né, o Grupo Assotubo foi fundado em 1947, é um grupo nacional, é totalmente nacional. A Encotep desde mil, é, foi criada em 1988 para fornecimento de sistemas de ancoragem. Né, o Grupo Açotubo atua. Com tubos, trefila, tre, é, trefilamento, é, com aço inox, é, enfim, soluções de engenharia, soluções de peças automotivas e para o agronegócio também. É, e a Encotep foi criada com o objetivo de fornecer sistemas de ancoragem, basicamente tirantes, iniciou com tirantes autoperfurantes e depois foi abrindo uma gama de produtos. É, foi abrindo uma gama de produtos é, desde é, monobarras, monobarras, tirantes autoinjetáveis, enfilagens, enfilagens autoperfurantes, né, atualmente a gente está fornecendo bastante é, em túneis no, no Brasil. E também as estacas helicoidais metálicas, que, que são uma, uma, um dos produtos que que, que estão bastante, que a gente tem bastante, fornecido bastante aí para as linhas de transmissão, né? Então, é, nessa noite aqui, deixa eu ver aqui se eu consigo colocar, deixa eu ver só um instante, a apresentação. Bom, veja, vamos lá, é, ah, rapidamente, a rapidamente a ideia das escavações urbanas vou passar rapidamente aqui é, em tirantes em áreas litorâneas em especial, tá? Eu queria ah, os problemas com o espaço urbano é, envolvem a necessidade cada vez mais da ocupação desses grandes centros, né? E a escassez de terrenos é, elevam bastante o, o valor do metro quadrado, né? Então, o que acontece? As incorporadoras e construtoras se obrigam a otimizar os seus projetos, né, obrigam a, a, a obter o um melhor custo-benefício para os seus empreendimentos, e isso as, os leva a, a, nesse aproveitamento do terreno, do espaço do, espaço do, do seu, para o seu empreendimento, a ocupação cada vez maior do subsolo, né, então elas têm em, é, enveredado aí para, com garagens edifícios garagem é, garagens de subsolos para hotéis para shoppings e, e tudo mais né então isso leva por exemplo a a grandes, a grandes profundidades né contenções é, de, de isso é uma isso aqui é uma garagem obviamente um, para cinco pavimentos aproximadamente essa daqui uma cortina é, provisória, né, pra, com, com duas linhas de tirantes, então, são, então, você acaba envolvendo, você acaba envolvendo muitas, hum, a, tendo que aproveitar melhor esse subsolo, né. Bom, é, isso puxa, isso puxa também a necessidade, a, a, essa expansão urbana requer também a, o, a infraestrutura, né. Infraestrutura, com transportes e tudo mais, e tal, e o que a gente pode citar dentre essas obras, obras de metrô, por exemplo, em Vala Céu Aberto, né, é, com escavações chegando em profundidades de até 25 metros, a bacias de contenção de cheias, como são os piscinões aqui de São Paulo, por exemplo, exigindo contenções normalmente solucionadas através de tirantes. Né, uma. Uma, isso dentro, isso próximo aqui do Ibirapuera aqui para o Parque do Ibirapuera aqui em perto de São Paulo, você vê uma obra de metrô, uma estação de metrô, a ACD, a estação a CD Servidor, né, da qual a gente fez parte lá pela Setenco Engenharia, é, uma esse daqui o, o VCA do, do estacionamento de trens também em pleno próximo ao Parque Ibirapuera uma zona super movimentada, densada, tal, né? Então leva-se a fazer esse tipo de escavação em, em, em pleno, em plena cidade, em plena plena zona urbana, né? Quais quais as a, a gente aqui procura enumerar rapidamente os problemas equacionados, a serem questionados quando se trata de uma escavação urbana, né? é, Exige uma logística de transporte, dimensionamento de, de equipamentos e caminhões bastante comp complexa, né, porque para atender o cronograma de escavação, né, visto as, os problemas de que a gente vai comentar aqui com, com relação a trânsito e tal, né, nas demais, nas, em todas as fases da obra, né, não só na escavação como na execução das fundações, na execução da parede de, de diafragma, por exemplo, que exigem também a remoção do, do material escavado, né, é, a mobilização na fase de escavação e, no for, e, e, e exige também no fornecimento de concreto, também é outra, outra briga, né, é, dimensionamento do, do, dos caminhões, né, e da frota de caminhões é bastante intrincada devido ao trânsito, né, e as restrições, principalmente aqui em São Paulo, as restrições de horário de operação. Então, por exemplo, você não pode rodar com o caminhão na hora de rush, né? Então você fica limitado. E, e, e outra, se você coloca um caminhão na rua também, você não consegue andar, então não vai render. Você tem, tem que colocar 100 caminhões para te escavar aquilo, ou se não inverter isso aí para escavações noturnas, né? E, e, e isso é um dos, dos grandes problemas das escavações urbanas, né? As interferências diversas. É, principalmente, isso é um, um, um grande problema, com as construções é, é, da, lindeiras, né, na, na divisa. Então, você pega desde fundações de prédios vizinhos, é, redes de água, esgoto, galerias de água pluviais, e isso não raramente, e não, não raramente é, é, é muito... É, é fácil de, de ocorrer, é, porque essa, vamos dizer... É fácil de ocorrer que você pegue uma rede dessas aí, porque as, as, os cadastros são muito precários. Ainda hoje os cadastros de redes, como com gás, telefonia, prefeituras, água, esgoto, ainda são muito precários, mesmo em grandes centros, né? E, é o, e a destinação, né? O que envolve o meio ambiente, a destinação do material escavado e de grandes obras, principalmente obras de metrô, cada dia está mais complicado, né? É cada dia mais complicado nos grandes centros porque se tornam os locais de destinação se tornam cada dia mais é, longe, longe é, mais, é, é, mais longe mesmo, mais distantes dos grandes centros, né? Encarecendo demais o um metro cúbico é, a ser transportado, né? Então, problemas das escavações urbanas passam pelos aspectos geotécnicos, obviamente, né? E, e não pode ser desprezados de maneira alguma. E apresentam as suas variáveis, as suas características e tal, e aqui vai um apelo, que eu coloquei aqui até como um, vai um apelo, não, ainda mais para os mais novos aí, tal, não economizem nas sondagens e estudos né do, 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 do da sua obra, né? Tanto do ponto de vista quantitativo, quantidade de sondagens, de pontos, quanto mais você tiver, claro, não vou ficar um, um, um emaranhado, mas quanto mais você tiver. Quantidade de sondagens e a qualidade, né? E o aspecto qualitativo da, da, das sondagens é muito importante. Contratando empresas, procurando comprar é, empresas executoras idôneas e comprometidas tecnicamente com as boas normas, né? Hoje em dia a gente tem empresa de sondagem aí, o cara, é, para quem é, quem conhece do assunto, é, o cara bate um metro, bate um SPT, lava dois, aí bate o terceiro, o quarto e assim vai e vai fazendo uma né uma média daquilo lá então é, tem muita coisa acontecendo isso se aplica também à execução de tirantes sabendo que o mercado está sabemos que o mercado está carente de bons profissionais né de uns anos para cá é, alguns anos já para cá eu venho é, eu fico perplexo aí com o que a gente encontra de de, de, de projetos desde projetos sofríveis né qualidade sofrível de projetos muito, é, com baixa qualidade técnica, com erros grosseiros e na execução, então, nem se fala, né, isso está sendo um problema e demanda, pra, demanda treinamentos e, e, e tudo mais, né. Bom, a escavações em zonas litorâneas, né, zona, a, a escavação em zona litorânea é um caso à parte, né, porque se aproveitar um subsolo Normalmente com predominância de, de, de areia fina, areia fina pouco argilosa, né? É, sobre presença influência do lençol freático, quase praticamente aflorante, é, é uma condição que preocupa bastante quando se, se tem escavações de estacas, diafragma, fundações e execução de tirantes em subsolo, abaixo do nível freático, né? Ao executarmos perfurações sobre a ação do lençol, em areia fina, a primeira preocupação que a gente tem é promover a estabilidade dessa perfuração, é mitigar ao máximo o carreamento de areias, de areia e finos, né? Para que não haja não ocorram recalques nas edificações lindeiras, né? Então a gente tem que tomar muito cuidado com o carreamento, principalmente na perfuração de tirantes, esse carreamento tal, né, de material. Isso é muito importante. É, atualmente usam se fa, antigamente a gente estabilizava paredes de furo tal não necessariamente em tirantes é, é um caso a parte precisaria lavar muito bem para manter a ancoragem, com bentonita hoje em dia nós temos os polímeros né para estabilização das perfurações né no caso de tirantes eu particularmente apliquei pouco polímero tal porque o emprego do polímero implica na para estabilização dos furos de perfuração tirante, implica no seguinte, é, é um pouco mais complexo começando com a recuperação desse, desse fluido. Você está injetando polímero, tem uma caixa d'água, então, aí como é que você recupera isso para jogar novamente? Aí pega um terreno mais ácido, ele vai quebrar a molécula do... do ele quebra a molécula do... a estrutura molecular do, do, do polímero, e ele vira água de novo. Ela, esse é, o gran, é a grande vantagem, né? Que ele, ele pode virar água e não, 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 não é, vamos dizer, para o meio ambiente, né? Para o meio ambiente é relativamente saudável, né? Tá? Em comparação com outras coisas. Então, o fluido passa a não ter eficiência. Então aí você dá na mesma, né? Então é o seguinte, a gente, a gente tem uma linha dentre as linhas de tirantes que que a Encotep fornece. Desde os threadbolts, que são as barras, as barras helicoidais, né? é, roscáveis e tal, é, laminadas a frio, ah, perdão, laminadas a quente, os THBs. Nós temos a linha de monobarras, essas sim, é, laminadas a frio, é, pela própria Encotep, né? internamente, com aço, aço especial também e a laminação própria nós temos a linha de, de tirantes auto injetáveis né que são laminados aqui internamente também com material de, de, de boa capacidade alta capacidade de alta capacidade óbvio e, e temos os auto injetáveis e temos dentre outros produtos aí as estacas helicoidais e tudo mais e tal mas falando dos auto injetáveis então, assim, um caso que tomamos como exemplo rápido é a execução de tirantes altos e é para em paredes diafragma para implantação de dois níveis de garagem subterrânea e de um prédio comercial, um hospital, na verdade, na cidade, numa cidade aqui do litoral de São Paulo. O projeto definiu duas linhas de tirantes, sendo o primeiro nível em horizonte de areia fina argilosa, um pouco argilosa, e segundo nível em areia fina totalmente... Praticamente sem argila, muito pouco argila. E o lençol freático, a cerca de um metro da superfície. Né? O projeto original previa tirantes de cordoalha, devido às tentativas, foi feito, foram feitas tentativas infrutíferas na instalação desses tirantes, visto que se perfura, injetando água, né? você contribui ainda mais com injetando pressão no, de água num no, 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 no solo já pouco coeso. Né? E aí que se acaba que você quebra a tubulação para colocar outra, né? Você corta a água para colocar, emendar o revestimento. Simplesmente aquela toda aquela areia sob pressão, ela retorna para dentro do teu revestimento, impedindo que você, ao final, consiga instalar o tirante. né, Então, quanto mais você tenta tirar areia tal, passa tricôme, lava, não, vem mais areia, vem mais areia, até que você tenha um, um colapso da tua, da tua, de um vizinho seu, né, é, você vai ver aqui algumas fotos que eu tirei lá, é, algum colapso que possa, é, por carreamento excessivo de material, né. Ah, então, é, tendo essa essa tentativa infrutífera, o né, projetista optou pela substituição por tirantes autoinjetáveis do tipo INCO 34 TD, esse TD é a nossa marca para o tirante autoinjetável, né, tubular, né? e o Inco 70TD, eh, respectivamente, para 34 e 70 toneladas. ok? Ah, algumas fotos da obra em questão, você vê aqui uma areia fina, uma areia muito fina, né? aqui ela é um pouco argilosa no primeiro nível, né? você, aqui as, as edificações lindeiras, casas, casas pequenas, aqui nós temos atrás um prédio de três, se eu não me engano, tínhamos um, Atrás desse caminho aqui, um prédio de três ou dois pavimentos, não lembro bem. Mas, enfim, totalmente argilosa, é, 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 totalmente arenoso esse, esse maciço como um todo aqui e sobre o efeito de, do, do lençol freático. Bom, essas fotos da direita, você verifica que a, a partir do momento que você é, perfura, extrai o concreto, né, você fura o concreto aqui da parede a a partir desse momento, a areia parece que ela, ela liquefaz, né, sob a ação do lençol freático, ela liquefaz e, e se você não estanca novamente, ela, é tipo, os caras da, das antigas aí, que nem eu, assim, é, tinha um sorvetinho que você põe numa máquina tal, que ela, ela estrudava, né, ela estrudava um sorvete de massa tal, a partir do líquido, ela estrudava, então, lembrou, lembrava bastante, saindo do furo, a areia, né e isso causar, causou, causar causaria, né, né, no caso aqui, bastante problema com a vizinhança, né. É, falar um pouco dos, dos equipamentos aqui, é, aí, só um instante. Os equipamentos passam, só um instante aqui, ah, os equipamentos passam por, é, por perfuratrizes, é, por perfuratrizes hidráulicas, né, elas podem ser equipadas com martelos de roto-percussivos, né, de, desse tipo, um martelo tipo Krupp, ou com rota, ou, ou rotativa, simplesmente, tá, pode, pode ser furado com, também tem os dois métodos de perfuração, tá, voltando aqui, que eu acho que pulou esse, esse. E, a, e a parte de injeção, é, a gente vê aqui um misturador de alta turbulência, né, e um misturador e um agitador de calda que tem que ter um volume aí aproximadamente de 300 300 litros de modo que você não tenha paralisações durante o processo já que o tirante é auto-injetável, ele é perfurado é, a partir em solo instável tal obviamente ele é perfurado com auxílio de calda de cimento. Então, nós temos a barra que, ao mesmo tempo que ela vai servir de elemento de, de fixação, né, elemento de tirante do tirante em si, elemento de aço do tirante, ela vai servir de, de haste de perfuração. né, É, é, é perfurado isso aí, para estabilização já com a cauda de cimento, ela estabiliza o furo, ela cria uma argamassa. Nesse caso da areia que ela cria uma argamassa, né? Onde você tem nos primeiros metros, até você atingir a proximidade com o trecho ancorado do tirante, que seria o trecho livre, você pode furar com uma cauda um pouco mais fina, né, mais rala, o fator aguacimento 106, 107, e depois a estabilização do furo, até que se atinja para a estabilização do furo, e depois que você atingiu a zona de ancoragem, você passa para o fator aguacimento 045 a 050, já bastante rico para promover a ancoragem. Você faz uma argamassa, um grout lá no fundo na agitação com um tricone, né? Com o tricone próprio. E você a partir do momento que você terminou a perfuração, você já tem o seu tirante prática, é, pronto e é só esperar a cura. É, se você utilizar um cimento ari, por exemplo, você vai é, você vai ancorar esse tirante, protender esse tirante a partir do quarto dia. Quarto dia você pode já pode protender, né? É a nossa, a nossa aqui eu apresento uma tabela com as características dos nossos tirantes é, auto-perfurantes que vão de 15 toneladas o INCO 15 TD, até 70 toneladas, com uma gama bastante interessante aqui, para é, tirantes provisórios podendo atingir 80 toneladas. Esses tirantes também podem ser utilizados para provas de carga, né? Reações, reação da prova de carga, ok? Aqui uma vista, um, um croquezinho de um tirante, então você tem um tricone na ponta. O, o interessante do tirante autoinjetável também é que, assim, você pode passar, ultrapassar terrenos é, maciços, homo, é, não homogêneos, né? Onde você tem a presença de alteração de rocha, é, até um matacão é, e solo, solo mole ou solo um pouco mais competente que seja, é, bastando que você altere o teu bit de perfuração, né? Esse daqui no caso um uma, um tricone é, fundido, né? Um tricone fundido para aplicação em areia, arciltes, argilas e assim você tem e depois você tem bits de perfuração que você pode aplicando roto percussão com, né, com a perfuratriz de superfície, se aplica como se estivesse furando rocha. Né, tendo o bit aqui na ponta, se aplica em, é, como se tivesse uma perfuração de rocha mesmo, e ele passa pelo matacão e continua furando o solo. Quer dizer, com uma única ferramenta, vamos dizer assim, você consegue ter, e, é um, e uma previsão de uma boa sondagem, você consegue. É, com... com uh, Consegue essa, essa, essa finalidade, de, de furar desde solo até rocha no mesmo furo, com o mesmo equipamento, sem, né, sem alteração, você sem colocar martelo e tal. Um, um croquezinho Já aqui. Já estamos com o alol, estamos com o. Um... Ok. É, não. É basicamente isso aqui, você fura sob pressão, você fura sob pressão, né? Da cauda de cimento, dando as pressões aí, tem um. Tem um é, tem a, a, a cauda sob pressão, que eu quero dizer, né, e a, isso ajuda na tua ancoragem, é, con, consequentemente na tua coragem. Já terminou isso aqui, você não tem, é, você tem o teu tirante instalado e ponto de, de perfurar. Então é uma solução interessante para solos arenosos, né, é, principalmente em regiões aí, por exemplo, Santa Catarina, é, Camboriú, é, Itapema, Florianópolis e por aí vai então eu quero agradecer é, e, e nos colocar à disposição para quaisquer outras dúvidas que possam surgir aí e a Incotep agradece mais uma vez a, a participação aí ok? Olá, amor. muito obrigado pela tua apresentação é, obrigado a Incotep por participar, prestigiar o evento também, e já vamos dar sequência na, na apresentação principal da noite. Eu vou fazer uma breve leitura do... O nosso apresentador vai ser o, o Wilson Borges, ele é engenheiro civil, graduado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, atua há mais de 30 anos na Milititsky Consultoria Geotécnica já participou do projeto de mais de 3.500 obras de cunho geotécnico e civil. Eu queria acrescentar umas palavras, isso quebrando um pouquinho o protocolo, mas eu acho que, assim, o Wilson, junto ao, ao Matheus Rison, que trabalha lá também, que foi meu colega de mestrado, ele, eles trabalham junto ao professor Jabras Milititsky, né, e o escritório que eles, que eles representam, na minha opinião, né, é uma, uma referência na área. Então, é, quando eu penso em, em me espelhar em termos de uma carreira profissional, eu lembro de vocês, tá? E eu tenho certeza que, que nós teremos uma, uma excelente apresentação. Então, Wilson, por favor, a palavra é tua. Vamos em frente. Bom, boa noite. Boa noite a todos. Eu queria agradecer primeiramente ao convite, fiquei muito honrado. É, esse convite, vindo das pessoas que, que, que veio o convite me deixou muito orgulhoso, né, e, bom, eu, como o Ricardo já falou, eu trabalho junto com o Jarbas desde que me formei, né? me formei final de 86, né? então já podemos contar, começo de 87, já estamos aí há 34 anos, temos mais de 3.500 obras projetadas, né, e eu gostaria de trazer para vocês aí um pouco da, da nossa experiência, né, com essas aulas projetadas. Então, eu, eu né, é, gostaria de dizer que, que é uma pena que, que o evento não pode ser presencial, para a gente poder ter a confraternização entre os amigos, né, o Ricardo e outros amigos que a gente frequentemente encontra nos, nos eventos, né, mas por outro lado tem a vantagem de que, através da internet, a gente consegue atingir um público maior que. Talvez, por um motivo ou outro, não pudesse estar presente na, na, no evento eh, presencial. Então, eh, vamos começar agora com, com uma palestra aqui, né? Eh, GeoSul 2021, contenções e soluções alternativas. Né? No caso, uma execução invertida top-down né? que, que a nossa empresa participou, né? elaborou, concedeu o projeto. Tá? Então... Eh, Antes de começar, eu vou mostrar aqui um pouco da nossa experiência né? em termos de obras no Brasil. Tá? Esses pontinhos vermelhos aí são, são obras de aerogeração. Né? No Rio Grande do Sul, né? a gente tem também uma, uma boa experiência em várias cidades, né? principalmente na área metropolitana. Né? Se a gente for fazer um zoom em Porto Alegre. Né, a gente tem é, essa imagem aí. A gente não consegue enxergar o fundo, né? Então, um pouco mais da região central, né? Para a gente poder ter uma ideia do da quantidade de obras que a gente já tem projetadas aqui na, na capital do Rio Grande do Sul. Então, a minha ideia é, é trazer algo de cunho prático, né? Principalmente para o pessoal mais jovem, né? Que a gente sabe que, que o GeoSul Sul atinge um. um um público de muito grande de, de pessoas né, de estudantes de graduação né, que que eu acho que esse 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 assunto aqui e esse caso especificamente é muito interessante né. bom vamos começar, vamos começar com com uma pincelada básica no, te, no tema contenções né. eu sempre falo que contenções a gente tem que lidar com três fatores primordiais segurança custo e prazo e a gente nunca vai ter a melhor situação desses três fatores. Se a gente quiser algo seguro e rápido, né? Ele, ele vai ter um custo alto. Se a gente quiser algo que, se, que tenha um bom custo em um, em um prazo né, menor, nós vamos estar sacrificando a segurança. E, e se a gente quiser algo seguro e com custo baixo, provavelmente ele vai demorar mais, vai ter um prazo maior. Com relação à segurança, às vezes a gente pode até relativizar um pouco essa questão da, da segurança em função uh, da responsabilidade que a gente tem junto à vizinhança. Né? Pode ser um, um pré-destaqueado, pode ser uma fundação direta, pode ser eventualmente inclusive um, um terreno baldio né? que a gente pode relativizar um pouco essa questão de segurança. Mas a segurança, uh, né? todo engenheiro geotécnico não pode imaginar que, que vai abrir mão disso. Né? Então, por isso que ela está lá em cima, no, no, no centro. Né? Bom, é, eu, eu trouxe aqui um, é, um, um ditado que eu criei. Né? É, lembrando, quem tem mais de 40 anos, 50 e poucos anos, como eu, talvez lembre que lá na. Acho que fim da década de 70, início da de 80, tinha, as tampinhas de Coca-Cola vinham com é, a figurinha de, de dois de um casal. E com a maré. Então eu criei o, o, o que é executar contenções é. Executar contenções é Como andar de carro. Por que, que é comandar de carro? Porque não se pode pensar somente em origem e destino, mas sim em todo o trajeto até chegar lá. Então a gente tem ali, às vezes, uma, uma cortina convencional né que ela precisa ser executada por partes. Às vezes o pessoal na obra pega a, o projeto, vê a cortina, vê que tem que cortar, né? Então, chega ali, e corta tudo, uma vez só, né? Toda uma lateral, e geralmente isso acaba uh, tendo consequências desastrosas. Contenções, né? Voltando à, à parte básica: contenções, para que servem? Para conter, óbvio, né? Ah, aqui não adianta pintar de amarelo, verde ou vermelho. Tá? O vermelho está uh, tá arriscado aqui, porque sempre quando eu botava isso, o pessoal perguntava assim: Ah, por que, que não pode pintar de azul, então, para segurar o barranco? Uh, ou a escavação? Eu dizia, é, porque o azul cai. Né? E, bom, depois eu tive que riscar o vermelho porque o vermelho também caiu. Tá? Bom, vamos conter o quê? Conter o solo. Tá? então isso quer dizer que não necessariamente o corte é igual a contenção, tá? Até pode ser igual, tá? Então uh, isso para os jovens que estão iniciando na carreira é um dos conselhos básicos para quem vai solucionar um problema de contenção é visitar todo todo o entorno da obra, né? Porque às vezes a gente tem situações onde o vizinho é mais alto que o nosso terreno, às vezes a gente tem situações onde o vizinho é mais baixo que o nosso terreno, já tem um subsolo então isso aí é, é, é importante que se veja antes de iniciar, né? porque é, corte não é necessariamente igual à contenção tá outra coisa cortina é diferente de muro né? conceitualmente né? a cortina vai precisar da estrutura do prédio para funcionar tá? a cortina na verdade ela é uma laje tá? e os pilares dessa laje são as lajes da estrutura ou ou, as, ou pérgolas, no, uh, em algumas situações, né? então se a gente pegar e fizer, pegar essa uh, essa figura aqui e dar um giro, né, a gente vai ter algo que a gente está mais acostumado a ver no, na solução estrutural, que é que é uma uma viga né, ou no caso uma laje, né, sobre três apoios, né, e no caso com uma carga distribuída, né não-linear. Tá. Uh, então, um recado que eu passo para o pessoal né, que, que vai executar. Né? Uh, alguém já pensou em fazer uma laje sem os pilares? Né? É óbvio que não. Então, no caso da cortina, é a mesma coisa. Uh, a gente precisa, né, enquanto a gente não tem uh, o apoio da estrutura, que seriam, no caso, os pilares para segurar essa laje, né, que no caso está a cortina que está na vertical, né, a gente precisa ter alguma coisa para que, que, que segure né, a cortina. No caso, pode ser tirantes, pode ser um escoramento provisório. Né. Então, aqui, é, o que eu digo na sequência aqui é que a tal da coesão né, é que impede que ocorram mais acidentes. Às vezes, a gente tem terrenos com muita coesão. Então, a, essa coesão acaba transmitindo uma falsa ideia de segurança em algumas situações que depois, em situações futuras, não vão se confirmar. Tá? Então, os esforços, eles são transmitidos através da estrutura, mas são resolvidos ao chegarem ao, no solo. Tá? Impulso passivo uh, no lado oposto, ou fundações, ou tirantes definitivos. Né? É muito comum de se falar assim, ah, não, eu tenho, eu tenho aqui a, a cortina e eu tenho a laje encostada, a laje segura a cortina. Não, a laje não segura, ela vai receber o esforço, ela vai passar para o pilar Aí o pilar vai passar para a fundação, né? ela vai segurar se tu tiver empuxo passivo no lado oposto. Né? Então, a laje não segura, ela vai transmitir para outro lado e vai, vai segurar, né? Ah, essa aqui é uma observação importante. Uma vez, no, numa obra, né? Eu cheguei na obra e o, o, o engenheiro da obra já tinha acabado praticamente todo, todo o talude. Tinha restado muito pouco. Aí né? eu perguntei para ele, como é que tu vai fazer agora, né? O, a execução, não, vou cortar tudo e fazer a cortina assim, tá, mas e, e o que que vai segurar? ele me respondeu sem pestanejar, disse, Deus bom, daí eu falei para ele assim, não, não, não Deus está muito ocupado, vamos deixar ele de, ele de lado, ele tá ocupado com enchente, terremoto seca, incêndio ele tá muito ocupado, vamos deixar uh, Deus de lado né? e ele pode não passar na nossa obra, então a gente tem que contar com a engenharia, com conhecimento, né? E eu vou tentar passar para vocês um pouco da, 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 do, da nossa experiência, né? Com um caso de obra que é bem, é bem interessante. Tá? Então, aqui, ó. Como eu falei, a gente tem que ter algo que segure a, a cortina. No caso, tirantes enquanto a estrutura não está pronta. Né? E agora eu vou passar para vocês né, uma sistemática executiva né, de top-down. Então, o. o os dois palestrantes que me antecederam falaram dos tirantes. Né? E agora eu vou, vou mostrar na minha palestra como é que a gente conseguiu fazer, sem os atirantes, uma parte da obra, não foi toda. Tá? Então, essa obra aqui, né? a gente tem aqui na, um, um esquema geral da obra. Essa obra aqui ela tinha um, um cardápio bastante variado tinha praticamente tudo que era, que era situação. É, isso aí se tratava de um edifício de garagem, né, Numa obra que tinha três setores. E aqui no, no fundo da obra a gente tinha o edifício de garagem, né? E aqui embaixo a gente tinha uma, a gente tinha uma junta, né? Para o restante da, da obra. Então a gente não tinha nenhuma reação aqui embaixo, tá? Aqui nessa lateral a gente tinha a parede de diafragma toda ela, né, Tinha uma passagem de pedestres e um vizinho mais baixo, tá? Então, te, teve lugares onde a gente... E tinha uma tubulação passando aqui também. Então, a gente tinha que fazer o tirante, fugir da tubulação, passar por baixo da, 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 da passagem de pedestres e é, não furar o vizinho, porque o vizinho estava abaixo da passagem de pedestres. Então, a gente tinha, tinha tipo, um cucuruto um aqui no meio, né, que a gente segurava com tirantes. E aqui no canto, a gente teve que usar... É, Mãos francesas metálicas, porque a altura onde teria que fazer o um tirante estaria pegando na tubulação. Nessa frente aqui, que é, que é junto à rua, né, foi uma solução um pouco mais convencional, com parede de diafragma atirantada, né, com um desnível máximo da ordem de 13 metros. Né. E nessa lateral direita aqui na, no desenho, né, e a parte que vai ser objeto da nossa do nosso palestra, que a gente fez a parede de diafragma, né? E fez uma execução invertida. Então vamos, vamos mostrar agora as fotos da obra. Ah, antes de, de mostrar as fotos, a gente, a gente tem aqui o é, um detalhe da fundação, né? A gente tem várias estacas aqui, né? São, foram estacas raiz. Né? Por quê? Porque. Nessa parte da frente da obra, a gente tinha um grande esforço de, de empuxo, da ordem de 13 metros de altura, né, Que ia passar para a estrutura, a né, estrutura das lajes ia passar para o pilar. Né, grandes momentos, então nós tínhamos, nós tínhamos é, estacas com tirantes, né, porque iam funcionar como, como é, iam funcionar a atração, né? Nessas duas primeiras linhas, depois aqui a gente vai ver que aqui a gente já conseguiu fugir da, da parte do top-down, né? E cada um desses, desses pilares aqui, desses blocos, tinha uma estaca raiz diâmetro de 40 com perfil 20 por 71 no centro, tá? Essas estacas foram executadas antes de começar a, a escavação propriamente dita, né? O, o grosso da escavação nessa região. então vamos agora as fotos. Bom. <coughs> Primeira, primeira, primeira etapa, né? é, básico, execução de parede de diafragma. Né? Esse aqui era o prédio que não deixou fazer tirantes, né? que, que iniciou toda a história. Né? O, o cliente um dia chegou para mim assim: Ah, mas e não dá para fazer sem tirantes? E eu disse: bom, até dá. E o até dá acabou nisso que a gente vai ver agora. Tá? Então a segunda etapa, né? a gente teve escavação deixando Berma, com crista, um metro e meio abaixo do nível do vizinho. E patamar de trabalho é de 12 metros na cota 46 e 50. E a execução destaca as raízes uh, de âmbito 40 nominal, com perfil 20 x 71 no centro, de cada um dos pilares P306, 307 né? Então, esse, essas observações né, são observações que estão na planta de execução né? E esses detalhes que a gente está uh, expondo aqui né, são exatamente os detalhes que a gente usou na planta. Né. Uh, então é, é muito importante que seja feito um, um, um detalhamento né, uh, bem cuidadoso e a descrição das, das fases de forma bem clara, porque hoje em dia a, a coisa está complicada. A coisa está complicada. É, eu até eu digo assim: que, que tem engenheiros de obra aí que, se a gente der um martelo e um, um prego para eles, eles não sabem quem bate em quem. Então, é, é, é importante que a gente tenha uma especificação bem clara e objetiva, não pode ser muito cumprida também, porque senão é, ela não vai ser lida, né? Então, aqui nós estamos na, na segunda etapa da desse, desse sistema de top-down. Então, o um patamar de 12 metros para que possa ser executado. As estacas raiz com perfil metálico no meio, né? A gente deixou um trecho aqui injetado. Normalmente, a, a, a estaca raiz a gente injeta até extravasar, né? Como a gente não queria levar até o, a superfície, a gente pegou e, e, e colocou aqui um, um uma folga, né? Para que depois fosse, fosse retirada na de, a de argamassa, né? No caso, argamassa. Tá, então, aí, tem, aí a gente tem a foto da segunda etapa, né? Onde a gente vê o talude e, e o guindaste para o içamento do, dos perfis metálicos que iam sendo colocados nas estacas. Aí já, já aparece a foto do, das estacas centrais, daqueles blocos todos executados, né? Com o perfil metálico né, aparecendo. Né. Aqui a gente já vê o, a próxima etapa, né? Na medida em que a gente já fez, a, a, já fez a, as estacas, a gente já não precisa de todo o patamar. Então, a gente, a gente começou a fazer uma escavação para poder chegar na posição da próxima linha de pilares. Então, foi o que foi executado uma nova etapa de escavação né, para conseguir chegar na terceira linha de pilares a partir da divisa. Né? Então, é o que está tá aparecendo naquela foto é justamente isso: se fez um, uma escavação adicional. Né? Por que não se fez essa escalação antes? Não, porque antes a gente não, não conseguiria executar a estaca nessa posição. A gente não, cons não, não vai conseguir executar a estaca no meio do, do talude. Né? Então a gente fez um patamar maior, depois de executada a estaca, né? a gente fez essa escalação complementar, e daí né? aqui a gente consegue ver bem essa, essa situação, e daí a gente já conseguiu chegar. Na posição da terceira linha de pilares, né, onde foram executadas as, as fundações, né, de forma convencional, sem, sem grandes problemas. Né. Aqui já, já temos blocos né, com arranque dos pilares. Né. Aqui é uma outra vista, né, num, num outro ângulo, onde já, já aparecem aqui os, os blocos executados, as, as, as esperas dos pilares. Né. E aí nós já temos a primeira laje executada. Nesse trecho. Né? Então, uh, na sequência, a gente poderia ir executando as lajes né, até chegar no terceiro pavimento, que é onde a gente iria prolongar essa laje até a divisa para começar a, a, a estroncar a parede de diafragma da divisa. Tá? Enquanto isso, para o lado esquerdo do desenho aqui, a estrutura estava sendo feita e, e encostando encostando na outra lateral, né, para que a gente tivesse um empuxo passivo. Então, aí a gente tem a foto né, já com, com a laje do terceiro pavimento. Então, na quinta etapa, a gente tinha execução da laje do terceiro pavimento até a divisa. Então, aí a gente já começou a travar a parede de afraga. Tá? essa aí é a foto do, do terceiro pavimento chegando na divisa né? isso aqui é, é faz parte do escoramento né tem que se colocar torres aqui para fazer um, um estrado para poder né? escorar né? essa foi uma das dificuldades do, da execução né? o escoramento né? nesse trecho onde não tinha não tinha o patamar de cima e não tinha o patamar, o, o a escavação lá embaixo no, nesse trecho de, de, de é, talude aqui então essa aí é, é a foto é o desenho da próxima etapa né então a gente fez o terceiro pavimento faz o quarto trava lá em cima e vamos adiante aí tá a foto do quarto pavimento e daí a gente começa a escavar ah, é, essa foto aqui ela ela mostra um, uma das fases mais assustadoras do processo todo, né? Porque aqui junto à estrutura concretada, né? A gente tem três, a altura de três pés direitos. Na verdade, aqui onde estão as estacas, nós ainda temos um patamar, né? Com um pé direito de, de berma, né? Então aqui nós temos dois pés direitos, mas quem olha daqui, né? Assusta porque parece que são três pé direito com esse pirulito aqui nesse, nesse perfilzinho aqui, né? Então é, era algo bem assustador. Até o pessoal, né, o executante, né? Quando a gente apresentou para eles o, o, a, a nossa concepção da, da solução, eles queriam que fosse com pé direito triplo para dar mais espaço. né Só que quando eles, eles vieram me pedir isso, a parede de atragma já estava. Já tava Uh, executada e, e calculada para pé direito, pé direito duplo. Então não tinha como voltar, né? Pegou o avião para a Europa, não, não adianta, não, não, não pode pegar e querer ir para Miami. Já pegou o avião né? e agora tem que seguir o caminho. Tá? Então, na sequência aí, né? começou o, o, o escoramento aqui para fazer a laje, né? Do segundo pavimento, né? Esse, esse pavimento bem aqui embaixo é o subsolo, aqui é o térreo, e aqui seria o segundo pavimento. Então, nesse momento aqui, a gente tinha praticamente três, três pés direito. Né? Só que esse, esse pilar estava dentro da bela. Tá? Então, na sétima etapa, né? A gente né? fez o, o, o segundo pavimento, né? Então travou né, a, a cortina na altura que a gente imaginava que, que deveria ser travada, e então por, foi possível fazer a escavação do restante. Né? Então aí está a segundo pavimento executado e a escavação tendo sequência. Né? Então depois de, de feita a, essa escavação, né, a gente pôde partir para a execução das das estacas dos pilares, né, restantes do, do das estacas, restantes dos pilares das, da primeira e segunda linha a partir da divisa. Então, a situação da obra era essa aqui. Já tem até o quinto pavimento executado, tá? Os perfis metálicos também foram, foram, foram projetados para pé direito duplo, verificada a flambagem. Né? Aí nós temos mais algumas fotos né, do andamento da, da execução. Né? Esses pilares né, em cima desses perfis metálicos davam uma, uma sensação bastante estranha, né? para quem, quem não soubesse o que estava que sendo. O que tinha sido né, previsto. Uh, aqui um detalhe do perfil metálico. Né? Entendo, os pilares foram feitos de cima para baixo também, o que ajudou na, no comprimento de flambagem. E, bom, é, quando a gente concebeu e começou a executar essa, essa sistemática, né, uma das perguntas que eu sempre ouvia é, e, e dá para dormir, dormir tranquilo com esse, com essa sistemática. Isso aí não é uma loucura. Como é que faz para dormir? Então, eu, se, eu me perguntava muito, dá para dormir tranquilo? E eu ficava pensando, pensando, até que um dia eu achei a resposta. Se o cara que está dentro da, da escavadeira, está debaixo desse, desses, dessas lajes, se ele está dormindo tranquilo. Por eu que vou estar em casa, não vou estar dormindo tranquilo? Então, a partir daí, essa foi a minha resposta quando me perguntaram se dá para dormir tranquilo. E, bom, aqui a sequência da, da execução. Né? Como eu falei, as estacas restantes. Os pilares têm. Como eles recebem empuxo da, da parede diafragma da frente da obra, eles, eles precisam de várias estacas para receber esse empuxo. Várias fotos. E daí, depois de, depois de executado todas as estacas, se fez o bloco, né? se fez o pilar, e daí a laje do térreo. Né? Aqui estão as estacas arrasadas, né? aqui blocos sendo concretados. Aqui nessa foto nós temos blocos em três estágios diferentes de execução: um bloco concretado, um sendo concretado e outro com arrasamento. Né? Aqui os pilares já sendo concretados. E, atualmente, a laje do térreo sendo concre já concretada. né E aqui o, o, o resultado final da obra. Tá? Esse, esse pavimento que a gente vê aí é o térreo. Né? Então, para baixo dele ainda tem o subsolo, aquele que, que era o, o nível final de escavação. Tá? Bom, nós temos ainda aqui... Uma outra, nessa mesma obra né, que eu falei que, que era um, um, é, um cardápio variado, a gente tem outro sistema de top-down, né? Que eu vou passar rapidinho aqui, tá? mas que é bastante interessante. Tá? Tá, então a altura era um pouco menor, né? A gente tinha em torno de 8 metros. Então a gente fez a parede de diafragma, deixou uma berma, né, deixamos o um patamar ao um nível do térreo, né, que é essa foto aí. Depois se executou, né, nesse patamar nível do térreo, se executou né, é, estacas da primeira linha de pilares. Né, e como a altura era menor, a gente já conseguiu escavar para executar né, os, as fundações dos pilares da segunda e terceira linha em diante. Aqui a gente já está com a escavação no nível definitivo. Né. Esse... Esse trabalhador aqui está arrasando estacas da primeira linha, né? Então, a gente propôs a execução de, de blocos na cabeça das estacas, que vão. Essas estacas vão funcionar provisoriamente como um pilar. Né? Aqui nós, nós estamos vendo o, os blocos, né? Os blocos no nível do. do no nível do térreo. Né? Já, já estamos aqui com a laje do térreo chegando, né? e desse, dessa linha de pilares até a divisa né? foram feitas as pérgolas. Então, nós temos pérgolas chegando na divisa para para segurar a, a parede de afraga, tá Aqui, outra coisa importante tá? é, que a gente colocou aqui como observação. Tá? Esta etapa de escavação, bem como todas as subsequentes, devem ter anuência por escrito do projetista estrutural, pois a estabilidade do conjunto vai depender da rigidez da estrutura, que é a função, entre outros fatores, da resistência atingida pelo concreto e da quantidade de posição dos elementos estruturais já executados. Por que isso? Porque, nesse caso aqui, a gente tinha uma escavação assimétrica. A gente tinha esse esse arrimo aqui nessa divisa, e na frente da obra a gente não tinha praticamente nada. Então, esse esforço de empuxo, dessa contenção, ela ia ser passada para a estrutura, e a estrutura tinha que passar para as fundações. Então, o projeto estrutural precisa, precisa né, nos dar anuência para isso, porque a gente tem que saber se esse pilar... Só com essas duas lajes já, já né, se essa estrutura, se esse pórtico já tem uh, já tem dizer suficiente para estar tá recebendo esse empuxo. Tá? Então aqui nessa foto dá para ver uh, os dois níveis de, de pérolas né? O nível o, o, o nível de pérgulas é o nível do, do térreo, né? E tem esse outro nível de pérolas uh, no segundo pavimento, a tá? Então, depois de travado, claro, com a anuência do projeto estrutural, provavelmente, a gente, já, já, a gente certamente já tinha mais pavimentos aqui para cima, que não estão desenhados. Né? Então, foi possível escavar. Né? A escavação do restante da berma a execução dos blocos, abraçando os estacos dos pilares P230 e P234. Como falei antes para vocês, é, tudo detalhadinho para não dar margem né, a dúvidas. Então, aqui a gente já vê é, a escavação definitiva, né, com as estacas né, funcionando provisoriamente como pilares. Essas estacas tiveram é, uma ferragem especial mais comprida, o espaçamento entre as estacas também foi um pouquinho maior, para que a gente pudesse fazer os pilares né, entre, entre as estacas. Né. No caso aqui, aparece um bloco de quatro, né, um bloco quadrado, no caso são quatro estacas, porque essas estacas durante a execução, elas não atingiram o comprimento de projeto, a gente tinha que a gente teve que fazer estacas de reforço, só que essas estacas de reforço só vão ser necessárias para a carga definitiva da desse pilar. Então, para, para a carga que o pilar vai estar recebendo nesse momento, né, essas duas estacas eram suficientes. Então aqui a gente consegue ver também o, o, os dois níveis de pérgolas, né? A gente consegue ver o a saliência, né, do bloco que foi executado ao nível do térreo, quando a berma estava lá naquele, né? Ainda não tinha sido escavada, né? Então aí já com a escavação toda feita na posição do dessas estacas, né? E depois, <coughs> depois de, de, de feito o bloco, né? Uh, a gente propôs aqui a execução do pilar, né, o pilar definitivo, entre as estacas, né, e depois de, de executar esse pilar, essas estacas poderiam ser né, quebradas, né, demolidas, e elas ficariam funcionando só do nível do bloco para baixo. Tá, então, aqui, nós podemos ver é, é, a forma para concretagem do pilar entre as estacas, né, e aí, já o pilar concretado. Né? Então, esse aqui, esse aqui é, é, era um bloco que é, tinha sido projetado para quatro estacas. Né? E quando foram fazer o bloco lá de baixo, né, se, né, nós fomos consultados, porque tá, seria difícil de, de fazer o bloco com as quatro estacas. E nos consultaram se era possível fazer sem aquelas estacas. E daí a gente chegou à conclusão que, que para carga. Atuante durante esse período, né, duas estacas seriam suficientes, mesmo, mesmo não tendo atingido o cumprimento previsto. Bom, então, para concluir aqui, vamos falar sobre uh, condições fundamentais para o bom fun funcionamento da solução em top-down. Primeiro, planejamento. Né, tem que planejar né, todas as etapas. Né, uh, consideração de todos os detalhes de cada etapa construtiva. Né, a gente teve uma interação muito grande com o projetista estrutural, porque é, a própria vinculação das, das lajes, dos perfis metálicos, né, de cima para baixo, né, teve um detalhe especial. Então, a interação com o projetista estrutural foi importante. Interação com a equipe da obra, interação com o executante de fundações e contenções, né? e acompanhamento e ajustes se necessário. Quem trabalha na área de, de fundações, e contenções, geotecnia né, sabe que, que esses ajustes né, durante o, o trajeto são, são uh, muito importantes e geralmente acabam acontecendo bom uh, vamos deixar aqui também né, uh, uh, algum uh, recado aqui né, uma mensagem né? uh, provavelmente quem, quem trabalha na área né, já ouviu muito essa essa afirmação, e quem não, ainda não trabalha vai ouvir. Né? Então, a gente ouve muito dos clientes a, a, o, o seguinte argumento. Já fiz assim e não deu problema. Bom, eu sempre digo que isso é igual atravessar a rua sem olhar para os lados. Tu pode atravessar uma vez, duas, três, sem dar problema. Né? Até na mesma rua, dependendo do, do, do dia né? e da hora, não vai ter problema. Mas vai chegar uma hora, se tu está fazendo a coisa errada, né? Um dia pode virar problema. Né? Outra coisa, que eu já ouvi muito. Né? Ah, uma vez numa reunião, eu peguei, falei essa do. do já, que é igual olhar pro, atravessar a rua sem olhar para os lados. Não sensibilizei o cliente. Daí foi, conversa vai, conversa bem, e ele pegou e soltou essa. Já fiz assim, a obra está lá, de pé. Daí eu pensei, pensei, o que, que eu vou dizer para esse cara? Daí eu peguei e disse o seguinte: até hoje, na engenharia, tudo que caiu um dia esteve de pé. Se não teve de pé, não cai. Então, né, é bom. Tem, tem muitas obras que a gente, que a gente vê aí. Né, agora caiu a obra de Miami, ela teve de pé, né? É, Barragem Brumadinho, teve de pé, né? Tem várias coisas que caem. Né? Mas para cair um dia teve de pé. Então não quer dizer necessariamente que é, que esteja correto. Né? Então é, é muito importante a gente fazer o que está certo. Né? Também é, o pessoal diz muito assim, ah, eu fui lá olhei o vizinho da obra e, e ele fez tal coisa. Mas tu tem que fazer o que está certo. Se tu vai fazer o que os outros fazem, sem avaliar se está certo ou errado, tu não vai mais poder olhar ler crônica policial. Porque daí vai lá, ah, o cara saiu, matou 10. Ah, então eu também vou sair, vou matar 10. Então a gente tem que fazer o que está certo. Né? Então, para finalizar, agradecimentos a Melnik Iven, que, que nos proporcionou essa, essa experiência, né? é, que abraçou a ideia. Né? À, ao engenheiro Jarbas Militis, que está lá em Portugal, não sei se aguentou até essa hora para ouvir a palestra até o fim. É a pessoa que me convidou para trabalhar com ele há 34 anos, eu sou muito grato, né? É, aprendi tudo que eu sei de geotecnia com ele, né? É, e eu sempre digo: tem uma música da, do Legião Urbana que diz: é, aprendi o que era certo com a pessoa errada, né? Não, mas no caso, eu aprendi o que era certo com a pessoa certa, né? Isso é muito importante, né? O agradecimento ao engenheiro Matheus Mioto Rison, né, que trabalha conosco já há algum tempo, que foi fundamental na, na elaboração dessa apresentação. Né. E o um agradecimento também à a, a, a nossa a estagiária Luiza Fiorini, que deve estar vendo a palestra. Amanhã eu vou perguntar para ela se ela viu, né, e vou fazer algumas perguntinhas para ver se ela viu mesmo. Então era isso aí, pessoal. Eu gostaria de agradecer a oportunidade e espero que tenha sido ah, interessante para vocês. Ah, a gente não entrou muito em detalhes né, maiores para ficar dentro do, do, do prazo. Né? Mas eu acho que, que essa aí foi uma das obras, né, com tantas e tantas obras que a gente projetou. Acho que essa aí foi uma das mais interessantes né, de toda a minha carreira. Ah, obrigado. Wilson, muito obrigado pela apresentação. Foi, realmente foi um prazer te ouvir. Não só tecnicamente, mas os teus comentários são muito interessantes, e divertidos. Também. Gostei. E acho que representasse muito bem a geotecnia brasileira, né? não tinha dúvida disso. E, e também acho que toda a nação colorada, né? Já, pena que tu teve que riscar aquela hora lá o vermelho. Pois mas, é, né? <laughs> acho que, é. acho que. É, eu... <laughs> outra coisa que eu falava né, que é muito importante o, o a qualidade dos, dos levantamentos topográficos né? então a gente tem que pegar e como eu falei a gente tem que uh, visitar os vizinhos né, para conferir os levantamentos topográficos né? porque eu, eu dizia na época né, que levantamento topográfico uh, era levantamento topográfico certo e título do grêmio né, é, eu, eu já até já tinha visto mas fazia tanto tempo que eu nem me lembrava mas como é que era né? mas tu vê o, a situação do levantamento topográfico é tão crítica que o grêmio ganhou título e os, e os topográficos continuam sempre com erro né? então é, a, uma das coisas mais comuns que existe é o levantamento do nível do vizinho ele pegar, uh, ir na, no, no muro, botar, o, botar a trena, medir e dar por encerrado. E às vezes tem um subsolo. É. Tá? Tá? Já aconteceu comigo, eu já furei subsolo. Tá? Então, a gente, a, gente aprende, a gente aprende muito mais com os erros do que com os acertos. Né? Então, é, é, isso é, é fundamental que, que a gente faça essa conferência. Né? E, e é, é o ponto de partida para um projeto de contenção. Como eu falei, contenção é para conter, conter o que solo. Então a gente precisa saber realmente o que a gente tem de solo em todo o contorno da obra. É verdade. As primeiras etapas é uma visita, né? Nós também trabalhamos é. assim. Cara, muito obrigado, se grande, engrandecesse muito o evento. Não tinha dúvida disso, né? E agora acho que o pessoal queria abrir para algumas perguntas. Então eles vão selecionar algumas perguntas. Não sei se tu vai, se tu já estiver vendo na tua tela. Mas eu, se tu não estiver vendo, eu, eu leio também e a gente repassa. Tá. Tem aqui uma pergunta, né? É, um pouco mais sobre o apoio das cargas de várias lajes apoiadas temporariamente né, em, em táquios únicas. Né. É, isso aí, é, isso aí foi foi uma coisa que a gente que a gente estudou, né? É, a gente teve o apoio do, do pessoal da Gerdau, né, do, do engenheiro André, da Gerdau, né, que, que junto com a gente estudou essa questão do... essa questão uh, de flambagem né, do, dessa estaca central, né, uh, que, que provisoriamente ela estava apoiada né, só no, no perfil metálico. Né. Então... Então, isso aí foi verificado, foi verificado, né? A gente também a gente tinha a consciência de que a, a carga, né? A carga do estacionamento, né? Ela, ela computava, obviamente, a carga dos carros, né? E, ne, e nessa fase da obra a gente não, não teria essa essa carga dos carros. Então, a gente pôde né? fazer o cálculo desse, desse perfil metálico, né? É... Considerando, sem considerar essa carga acidental, né? então mais com, com um peso próprio da estrutura mesmo. Maravilha. Ver se tem mais alguma pergunta. Pergunta do Salles, sobre monitoramento de cortina e edificações vizinhas. Olha, a gente tem, tem feito monitoramento, das de, de cortinas edificações eh, não é né, geral no, no, no nosso na nossa experiência né? eh, muitas vezes é difícil de, de se ter eh, aprovação né autorização dos, dos vizinhos né para que se faça medições né de monitoramento de recalcos nos vizinhos né então a gente faz muito monitoramento da cortina, de movimentação da cortina, né, então, ah, é, a gente, a gente tem, assim, é, movimentações de, de 3 centímetros, isso aí é, é comum, né, e, claro, no momento que a gente faz uma escalação, né, é, tão grande como essa que a gente teve aí, né, são 13 metros, né, é, a gente sempre gera um alívio de tensões, né, Geral no maciço do solo, né? Então, isso aí, queira ou não queira, né, Por mais que, que se faça né, uma execução de parede diafragma, né? Que, que a gente já sai com a, com a contenção pronta, a gente vem de cima para baixo, fazendo tirante, deixando carga incorporada, né? É, pelo simples alívio de tensão causado pela escavação do terreno, sempre é, a gente acaba tendo uma algum efeito no, no, nos vizinhos, né? nesse caso particular dessa obra, né, não me foi relatado nenhum problema. Né? A gente tinha, claro, a vantagem que o, o vizinho eh, onde a gente tinha maior altura, né, a, a estrutura dele era, era um pouco distante da divisa. Né? Então, então a gente teve essa, mas nessa obra aí não, não não temos nenhum relato, né? mas com relação ao monitoramento é isso aí. A gente faz mais monitoramento interno do que é, controle de recalques. É. Legal. Acho que essa ordem de grandeza que tu passou, na ordem de três centímetros, mais ou menos, é o que né, é a experiência que nós temos por aqui também. Então, acho que interessante vir corroborar esse tema. É, se não está certo, se não tá, estou se, se, se falando a verdade, pelo menos estamos mentindo igual, né? <laughs> é verdade. <laughs> o, pergunta Bom, Magno, do, do Magnus. Marcos trabalhou com a gente aqui também. Grande, Marcos. Parabéns, Marcos. com Com um bom colorado você está tirando a audiência. Estou tirando a audiência do jogo do Grêmio. Gostaria de saber como você está vendo a evolução da tecnologia em furações e contenções no, no sul do Brasil. É, assim, a gente tem, né, tem... Tem poucas novidades nos últimos tempos, né? A gente... A gente está... É, Digamos assim, mais com criatividade do que com, com novas uh, uh, no, novos métodos construtivos, né? É, então, a gente, né, o, o, o que é que eu vou dizer, assim, ah, ho, hoje em dia, o que a gente usa parede de afragma, a gente, a gente fez a primeira parede de diafragma aqui no Rio Grande do Sul, na década de 90, né? Ah, Uh, estaca a raiz contínua também, é final de 90, primeira primeira obra projetada aqui foi o foi projeto nosso, foi o, o, o aeroporto Salvador Filho. Né? Então, estaca a raiz em rocha também. Né? Então, a gente não, não tem, não tem, uh, aqui no Rio Grande do Sul, a gente não tem muitas novidades, como o o Mixing, o, o Fresa, a gente não conseguiu viabilizar né? também então às vezes a gente tem, tem escalação em materiais rochosos que seriam né, interessantes para se utilizar a fresa mas uh, a gente não conseguiu viabilizar ainda né a, a pré-diafragma também é, era mais ou menos isso ninguém usava porque não tinha e não tinha porque ninguém usava depois que começou começou a ser utilizado né, é, a gente começou a, virou algo mais mais corriqueiro né e sobre o comentário de, de estar tirando audiência do jogo do Grêmio, ah, eu acho que, que a marcação para né, para terça-feira foi justamente isso, para não, não ter concorrência de eventos mais importantes, né, como os jogos de quarta e quinta, né. Então, isso é normal. Eu acho que o pessoal da BMS acertou, né? Foi foi tudo combinado. É. Será que tem mais alguma Uma pergunta da Bianca? <laughs> boa pergunta, boa pergunta. Me lembrou uma, né, algo que eu ia comentar e, e acabei não comentando. Né? É, eu sempre digo que, que, o, que esse sistema de top-down utilizado nessa obra foi uma boa solução e um ótimo argumento. Né? Porque, boa, boa solução vocês viram pela palestra, mas por que ótimo argumento? Porque desde então, desde que né, que a gente fez essa obra, toda vez que a gente propõe uma solução né, para esse cliente né, e, e ele acha complicada, é, eu digo assim: não, não, tudo bem, não vamos fazer assim, a gente podemos fazer então top-down, que nem aquele que a gente fez lá na, no Ron Nilo: não, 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 pode dizer como é que tu quer fazer, vamos fazer. Então o pessoal geralmente tenta fugir, né, é, porque realmente essa, esse top-down aí. Foi, foi adotado porque não, a gente não tinha outra solução. Né? É, tem, tem situações onde, onde ele vai ser mais, uh, mais indicado. Né? Mas realmente essa, essa, essa tua pergunta foi muito boa com relação ao impacto da, da, no prazo da obra. Realmente teve um, um impacto, né? demorou mais do que se previa. Né? Porque uh... Como a gente falou antes lá, né, de interação com, com, com o, o, a equipe da obra, né, ajustes necessários, né, uh, se viu durante a execução que tinha muita, muitos detalhes que precisavam ser ajustados. Por exemplo, aquele, aquele, aquele escoramento que a gente comentou lá, que, que tinha um nível de torre, depois um estrado, para depois fazer um escoramento em cima. Isso aí foi uma das coisas que que foi complicado esse escoramento com ali naquele ponto tinha três pés direitos apesar da estar com um pouquinho mais para pé direita né está com, com dois pés direitos pelo qual ela foi com, é, calculada né naquele ponto junto à estrutura existente nós tínhamos três pés direitos né então realmente isso aí foi algo que, que impactou no prazo isso? Acredito que sim. Acho que está bem, tá bem. Essa pergunta da Patrícia, eu acho que ela vem na sequência. Acho que é até interessante a gente ouvir em termos do impacto financeiro disso. tem ideia do que é? É, Foi mais caro mesmo. Você... É, mas aí é que está. Né? É... Onde a gente pôde adotar a solução de... tradicional de parede de afraga, uma continente, a gente adotou. Ali o vizinho não deixou executar. Então, a gente... É, foi aquela pergunta que o que o cliente nos fez né? dá para fazer esse diante né e a gente respondeu ó oh, até dá né então essa foi a solução né que a gente que a gente conseguiu conceber né a gente não não uh, não viu outras possibilidades né e, e e agora nós temos uma outra uma outra uh, uma outra obra aqui em Porto Alegre que a gente vai fazer um top down mas daí a gente vai ter uh, empuxo dos dois lados. Então a gente vai, vai fazer né, de cima para baixo, sem a necessidade de fazer a, as fundações. Né? Então uh, é, é um tre vai ser um trecho bem estreito, né, onde toda, toda a carga são cargas de. de é, é, tem assim, eu acho que, que um pouco mais de 10 metros, né? E então as lajes vão descarregar na, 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 nas laterais, na parede de afraga, né? E daí a gente vai vir de cima para baixo fazendo as lajes nesse trecho. E não tem pilares no meio, né? Não é, a, a solução arquitetônica, não, não permite que tenha pilares no meio, porque vai ser uma, uma região onde vai ter estacionamento. E, e se tiver estacionamento ne, nesse, nessa dimensão, os pilares inviabilizariam. Né? Eu, eu acho que eu perdi uma. É, eu acabei não vendo uma uma pergunta ali que falava sobre bastante arrojada. Eu estava respondendo e elas elas sumiu. As os pareciam bastante. É, mas, é, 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 parecia, mas é não foi isso aí foi calculado né para a carga que que tinha né e realmente assim ó eles parecem né é uma coisa que realmente assusta né mas isso aí foi foi calculado verificado né para carga para carga de compressão eles aguentam tranquilo né mas assim a gente verificou a, a verificou a flambagem que seria o, o crítico né justamente porque ele ficaria dois pés direitos sem travamento né mas isso aí foi né e, e no caso aí, como a gente começou a, né, com o pessoal da obra, né, começou a executar os pilares de cima para baixo, né, é, aquele trecho de aquele trecho de pilar executado, concretado de cima para baixo, né, é, ele contribuiu né, para a flambagem, né, mesmo não tendo sido considerado no cálculo. Tá? O, o Jarbas, Jarbas Hauber aí. Ah, em relação à movimentação dos equipamentos de para o pessoal, o pessoal tá, tá, é, tá ligeiro aí, tá bem, tá bem esperto, né, porque realmente, né, os, os, os cuidados eram o seguinte né, se o cara encostasse alguma, em alguma estaca lá, tava fora da obra, né, né, esse top down aí, isso aí a gente fez um tempão, um tempão atrás aqui numa obra aqui em Porto Alegre mas isso aí é mais pro pessoal da que, que, que mora aqui vai conhecer né na esquina da da, é, da Miguel Tostes com a Mostardeiro né a gente fez a gente preservou a, a fachada do, de uma casa né? e fez subsolos por baixo da casa né? Então também tinha tinha situações semelhantes onde a, a estaca né, é, funcionava provisoriamente como um pilar né? e a orientação era essa, né? O, o não não pode encostar, se encostar troca o, o operador, né? É claro que dependendo do, do impacto já o, o, o operador ia ter que ser trocado de qualquer jeito, né? Mas tinha um lá que tava tranquilo, né? Tirar essa foto dele. É, é, é aquela coisa, né? Se dá para dormir tranquilo, o cara tá dormindo debaixo da, da laje ali, vou eu me preocupar? <laughs> é isso aí. Uma, as estacas são ensaiadas nesses casos. Tá. É... Bom, né? Desde a norma de 2010, as estacas, né? Elas... A gente tem o... É, a obrigação de uma certa quantidade de, de provas de carga, né? Então aí né, a gente não mostrou a, a planta inteira, mas é, temos certamente provas de carga nessa, nessa obra aí. Tá? Eu não sei qual é o ensaio se, que se é o ensaio de, de prova de carga estática que está falando, ou se é algum outro outro ensaio, se é o ensaio da, das estacas metálicas funcionando com com relação às estacas, às estacas metálicas é é um material né, padronizado né? então é, é muito mais objetivo do que a gente está acostumado em geotecnia né Pô, ali tem tem uma é, um perfil metálico com determinada seção determinadas dimensões com com né, fabricação padronizada né, resistência do aço a gente tem todos os dados né isso aí a gente pode calcular sem né sem medo, né? Já estacas, estruturas de contenção, né? A, gente, né? a gente tem uma faixa muito maior, né? De, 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 de funcionamento, né? Eu sempre digo assim, a gente tem uma faixa, né? Que a gente sabe que funciona, tem a faixa que a gente sabe que não funciona e no meio tem uma faixa que a gente tem alguma dúvida, né? Claro, a gente sempre né, tenta projetar dentro da faixa que a gente sabe que funciona, né? Não nunca entrar na faixa que não sabe que, que a gente sabe que não funciona, né? Mas nesse intervalo aí, né? Às vezes, dependendo da situação, a gente pode ousar um pouco, né? Ah, mas é, no caso das forem de estacas metálicas a gente não tem, não teria dúvida quanto a isso, né? Legal, Ô, acho que vamos finalizar o evento. Te agradeço novamente por, primeiro, ter aceitado, né, depois ter feito uma maravilhosa apresentação. Eu, eu aprendi com a tua apresentação, fiquei muito feliz com as tuas colocações. Acho que os jovens que estão ouvindo também devem ter gostado bastante. Todos, foi uma palestra muito legal. e Então, agradecer também aos patrocinadores, novamente, a né, Dividagem Cotep, a Roxa e o Max Trojan. Então, acho que tivemos um evento muito legal. Muito obrigado a todos e uma boa noite. Então tá. Valeu, pessoal. Obrigado, obrigado pelo convite. Fiquei muito satisfeito em participar. Foi um realmente um prazer. Valeu, Wilson. Um abraço, boa noite. Valeu.